Bem-vindo a mais um Cozinhando com Haru, o quadro onde você não aprende a cozinhar e sim vê eu passar vergonha. Então, ao longo do vídeo terá muitos assuntos aleatórios? Sim. Terá eu respondendo coisas que vocês mandaram também. Gente, no vídeo de hoje eu vou fazer churrasco de sushi. Esse daqui é o Sushi, é o cachorrinho que mora aqui com a gente. E ele chama Sushi. Ai, eu dei um tapa na câmera, quase que destruiu a câmera, mas tudo bem. Você me ama, bebê! Ele me ama, gente. Olha isso. No vídeo de hoje, eu vou fazer uma comida que muita gente pediu pra eu fazer e que não é o cookie do amor. Eu sei que tem muita gente pedindo pra eu fazer o cookie do amor, mas se você me acompanha nas outras redes sociais, não tô fazendo propaganda, mas foda-se, tô sim. Estava eu em live, indo no supermercado e mostrando pra vocês o que eu ia comprar pra cookie do amor. Aí aconteceu o quê? Eu não tinha dinheiro suficiente, porque eu sou minimalista, eu esqueci minha carteira em casa e não consegui comprar as coisas pra fazer a cookie do amor. Mas, como eu sou uma pessoa preparada, eu não vim aqui sem nada pra entregar pra vocês hoje. No vídeo de hoje, meus amigos e amigas, e seres humanos, e ETs, e qualquer ser que esteja assistindo esse vídeo, eu vou fazer um... O que eu vou fazer mesmo? Pera só um pouquinho que eu esqueci. Eu vou fazer sushi. Eu vou ensinar vocês a fazer um sushi delicioso. Eu não sei se vocês conhecem um negócio que chama gimbap, kimbap. Eu não sei como fala, um troço coreano, que também é japonês. Trouxe aqui os ingredientes, eu vou apresentar pra vocês os ingredientes de uma forma bem sensual. E vocês vão avaliar como foi essa sensualidade de agora. Deixem nos comentários a avaliação dessa introdução dos ingredientes. Se você gostou de 0 a 10 sushis, quantos sushis valem essa apresentação? Ai, foda-se, eu vou pegar, peraí. Esses ingredientes que você vai precisar e arroz. Tem que ser arroz japonês. Pera aí que eu tenho que explicar. Nossa. Ai, melou tudo minha câmera. Arroz tem que ser o arroz japonês. Uma vez eu fui no supermercado e tinha arroz japonês. Então qualquer lugar que você for procurar o arroz, vai ter o arroz japonês. Pra fazer o arroz japonês, ele é diferente do arroz brasileiro. Você não coloca sal, tempero, nem nada. Você pega um copo de arroz japonês e 2 copos de água. Aí você deixa numa... Eu acho que é 2 ou 1,5. Não sei, mas aí você procura na internet, porque temos aí o Google pra isso, pra ensinar a fazer arroz japonês. Coloca uma panela normal e deixa até a água sair. A hora que a água for embora, você desliga e deixa, sabe, o negócio ali por algum tempo, uma meia hora, eu acho. Só que tem pessoa que tem uma panela de arroz japonês, que é uma panela elétrica que você já taca tudo, deixa lá e faz arroz sozinho. Eu não vou fazer aqui nessa cozinha, porque senão vai dar muito rolê. Só que essa cozinha, ela dá todo um ar de cozinhando com Haru, não dá? Eu acho que dá. Daí, se vocês não gostarem, daí você pode ver o canal, sei lá, da Dani Noce, que tem um quadro de comida mais bonito, uma estética melhor, ela é mais inteligente do que eu e tal. Mas, enfim, é o que temos pra hoje, gente. Eu ainda não fiquei rico, então eu vou ter que fazer na mesa ali, que não tem nada, tudo feio. Porém, eu tô fazendo com amor, então vamos lá. A gente pode conversar sobre a vida. Vamos falar sobre a vida, gente? A gente vai falar sobre a vida hoje enquanto eu cozinho. Porque eu tenho que picar todas essas coisas e tenho que tacar depois e... Enfim. Ah, eu esqueci de falar pra vocês. Se você mora perto da Liberdade, é um negócio, gente, pra fazer sushi, pra enrolar sushi. Eu comprei faz umas 3 semanas, só que simplesmente eu não sei onde está. Ai, gente, tá aqui, achei, tá na gaveta, como eu sou burro. É um troço de madeira, bambu, sei lá o que é isso. Vocês vão ver acontecer a mágica, eu não vou ficar dando spoiler enquanto não começou ainda. Pediram pra eu colocar a minutagem de quando eu começo a fazer as coisas, de quando eu termino. Eu não vou colocar a minutagem, gente. Se você quiser saber como ficar as coisas, você assiste o vídeo inteiro. Se você não gosta das minhas paranoias, temos aí um bocado de youtubers aí que não falam de paranoias e que fazem tag o dia inteiro. E reagindo. Ah, brincadeira, gente. Que horror, né? Às vezes eu fico jogando uma shade tão ridícula. Eu não sei, eu sou hipócrita, porque eu também faço react às vezes quando eu preciso de dinheiro. Gente, você sabia que eu tinha plano de fazer hoje 3 cozinhando com Haru? E acordar às 10 da manhã pra fazer, porque vai ser feriado aqui no final de semana, daí eu vou ficar corrida a minha vida pra fazer vídeo. Mas eu acordei às 2 da tarde. E agora são 5 horas. E daí, no caso, eu vou conseguir gravar um vídeo só do Cozinhando pro Haru hoje. Eu sou uma pessoa extremamente compromissada com vocês, né? Vocês sabem disso, eu sei que vocês sabem, eu sei que vocês sabem. Gente, não pode esquecer que a gente sempre precisa da Bola Rosa. Bola Rosa, ela faz parte do meu canal. E se eu não uso ela, o meu vídeo flopa. Eu fiz um pacto com as Bolas Rosas e se as Bolas Rosas não me ajudarem, eu não sei o que vai acontecer. Olha que fofinha essa cenoura, gente.
Eu pedi pra vocês, como sempre, no Instagram, mandarem coisas pra eu refletir sobre a vida durante o cozinhamento. Porque quando a gente cozinha, a gente precisa refletir um pouco sobre as coisas da vida, não é? E daí vocês mandaram. Mas antes de mais nada, eu vou precisar fazer o arroz. Daí tava, ó, tem aqui um meu arroz. Eu não sei quanto de arroz é isso, mas é um tanto suficiente pra fazer alguns sushis. Alguns não, bastante, eu acho, na real. Nossa, o óleo de gergelim era tão gostoso, né? Eu acho que umas 2 colheres de sopa de óleo de gergelim... Nossa senhora, tá cheirando muito forte. Gergelim. Aí você taca no arroz. Aí você pega um pouco de sal. Eu tenho esse sal aqui, que é o sal do Himalaia, que ele é rosa. E daí você taca um pouco no arroz. Não sei, minha avó, ela tacava vinagre. Mas a minha avó fazia a versão japonesa. E essa versão não é japonesa, essa versão é a versão do Haruyuki. Eu não quero que minha avó se meta na minha receita. Taca um pouco disso, que é Ajinomoto. Aí você taca aqui assim, ó. Só um pouco mesmo. Mas enfim, gente, vamos falar sobre viagem no tempo. Eu comecei a assistir um seriado que chama Dark esses dias na Netflix. Eu, tipo, devorei o seriado. Na real, eu comecei a assistir o seriado foi ano passado, assim, que ele lançou. Não consegui porque eu achei o primeiro episódio um pouco tanto quanto parado. Aí eu fiquei meio assim, ai, preguiça, não vou assistir não. Só que daí eu fiquei... Let me give it a second chance to this TV show. E daí eu entrei em love com esse seriado. Eu não sei. Eu sempre gostei de Viagem do Tempo. Eu não sei se vocês são da época de um seriado que chama Heroes. E no Heroes tinha um personagem que chamava Hiro. Ele chamava Nakamura Hiro. E o Nakamura... Eu acho que é Nakamura. É Nakamura? Eu acho que é. Mas ele basicamente conseguia controlar o tempo. Tipo, ele conseguia ir pro passado, pro futuro, presente, etc. E daí Dark, ele mexe um pouco com essas coisas. Eles falam sobre viagem no tempo. É um dos seriados mais confusos que eu já assisti. Só que eu comecei a pensar na minha vida, sabe? Se eu fosse viajar no tempo, as coisas que aconteceriam. Eu vou picar aqui o pepino. Não sei se vocês estão vendo. Eu lembro quando eu tava na escola, o meu professor falava que fisicamente falando, era possível viajar no tempo. Daí se você viaja no tempo, como será que as coisas acontecem? Porque é meio confuso pra você tentar viajar no tempo. Porque se um dia for possível viajar no tempo, a gente pode ficar, ai gente, não vai ser possível pro ser humano conseguir viajar no tempo, vai destruir o corpo dele, vai pegar fogo. Gente, você nunca se sabe. Você acha que a sua, sei lá, tataravó imaginava que um dia viagem no tempo exista? Ah, eu já falei pra vocês nos stories, né? Eu falei nos stories. Eu acho que eu falei nos stories no Instagram uma vez, que eu tenho um negócio, desde que eu assistia Heroes, eu acho que eu tava no ensino fundamental, na 7ª série. Eu comecei a fazer um negócio que era assim, eu decido 1 hora do dia, né? Que eu sempre assim, durante, sei lá, anos eu já faço isso. E eu espero por 1 minuto. Nesse 1 minuto eu espero o meu eu do futuro ou do passado voltar pra falar comigo. Eles falam que se você encontra você do futuro ou do passado, você fica em choque. Eu preciso não estar em choque e estar consciente que vou encontrar uma versão minha mais velha, mais nova. E daí, por exemplo, eu tiro todos os dias, 3 horas da tarde, eu espero. Eu vejo que é 3 horas da tarde, eu fico... 3 e 1, não apareci? Beleza. Eu tenho consciência de que se futuramente tiver uma máquina do tempo, eu posso voltar às 3 horas da tarde em qualquer momento da história a partir da idade que eu comecei a assistir Heroes. E Heroes foi uma série que incentivou muito eu acreditar em paranoias. É muito difícil picar pepino, né, gente? Pra você conseguir picar pepino e ele ficar pequenininho, as tiras, tem que ser um profissional. Olha isso. Eu consegui fazer uns, mas as tiras ficaram muito grandes. Vocês querem que eu faça algum vídeo de mukbang pra vocês? Eu não sei manter surpresas, então vou falar aqui agora pra vocês diretamente. Vai ter mukbang e vai ter ASMR ao mesmo tempo hoje. Então, não saia do vídeo. Até. Mas voltando pra viagem no tempo. Tipo, se você pegar e viajar no tempo daqui a anos, quando você conhecer uma máquina do tempo e falar, nossa, máquina do tempo da hora, vamos dar um rolê? E daí você vai dar um rolê na máquina do tempo pro passado, porque pro futuro você não consegue. Eu, pelo menos, cheguei a essa conclusão que a gente não consegue viajar pro futuro. Não, a gente consegue viajar pro futuro. Pode ser que a gente consiga, sim. Só que a gente não vai conseguir encontrar uma versão nossa. Porque a partir do momento que você está no presente, você viaja para o futuro, o que acontece? Programa a máquina do tempo pra viajar daqui 30 anos. Você, pra você vai ser assim, puff, 30 anos. Mas pra todo o tempo que passou durante esses 30 anos, você estará desaparecido. Ou seja, você não vai existir nesse tempo. As pessoas vão ficar preocupadas, vão sentir a sua falta, você vai fazer as pessoas sofrerem. Então viajar pro futuro, eu acho que na real faz a gente fazer as pessoas ao nosso redor sofrer, se as pessoas ao seu redor gostar de você, no caso. Agora, se ninguém gostar de você, viajar pro futuro seria uma boa opção pra você. Não, acho que viajar pro futuro a curto prazo seria bom. Os números da Mega Sena. Gente, resolveria a minha vida. Eu acho que... Na real, agora eu tô pensando. Eu acho que existe máquina do tempo, só que as pessoas não soltam isso pro público, pras pessoas não ficarem tentando pegar número de Mega Sena e de loteria.
É algo a se pensar. Enfim, se você volta pro passado, você consegue ver você, porque o seu passado existiu. Se você vai pro futuro, você não consegue, porque seu presente simplesmente fez você desaparecer pra você chegar no futuro. Mas o que me deu um pouco de medo é que qualquer coisa que você fizer no passado vai influenciar o seu futuro. Ou seja, independente, qualquer coisa vai mudar. Manda, muda todo o curso do universo se você fizer qualquer coisinha no passado. É por isso que eu teria medo, eu teria tanta paranoia que eu acho que eu nunca viajaria no tempo se existisse um negócio desse. Ia mudar a minha história. E se eu fizesse, sei lá, eu pisar numa borboleta, aquele filme, tem um filme lá do efeito borboleta, né? Uma borboleta, e eu pisar na borboleta incentivou os pernilongos da Inglaterra a correrem mais rápido e por conta disso os ares ficaram mais tensos. E daí vai acabar que meus pais não vão conhecer, não vão ter o amor ali do... E daí não vai nascer eu. E, nossa, parando bem pra pensar, hein? Seria uma boa, porque tá sendo difícil ser eu. Ah, esse é o segredo. Você tem que viajar no tempo a ponto de você chegar no momento da história que você já tenha nascido. Agora, se você for muito pra trás disso, é perigoso você não nascer. Viaje no tempo, o que a gente aprendeu até agora. Tem que ser depois de você ter nascido. Tenta não se meter na vida sua mesmo e da sua família. Se você quiser meter na vida dos outros, tudo bem. Viaja no tempo, se mete na vida do fulano X, de fulano tal. Mas na sua não, porque daí você vai estar mudando o seu curso de vida, a sua história. E eu não sei se você quer mudar a sua história. Você quer mudar a sua história? Eu acho que não, porque eu acho que, tipo, independente de todos os erros e todas as coisas que acontecem na nossa vida, a gente porque a gente, entendeu? Então, não faz muito sentido a gente querer mudar tudo isso. Porque senão a gente vai perder vários aprendizados. Eu fico pensando, tipo, eu sofri bullying na infância, eu sofri várias coisas. Mas se eu não tivesse sofrido tudo isso, talvez eu teria sido uma pessoa escrota, criada esse canal no YouTube. Ou, sei lá, eu não sei, sabe, o que poderia acontecer. Vocês ficam fazendo umas perguntas na minha vida tão difíceis, hein? Gente, me dá um tempo. Enfim, eu já piquei todos os pepinos aqui. Agora eu vou picar cenouras. São mini cenouras. Eu comprei elas, na real, é por causa que elas eram fáceis de serem picadas. Porque eu não queria pegar uma grande pra ter que ficar picando. E essa daqui, ela é fofíssima. Ela é fofíssima. Vocês não têm ideia. Elas são tipo... Gente, eu não sei se vocês estão sabendo disso ainda, mas eu tô com um intercâmbio junto com a World Study pra trazer vocês pro Japão. Vocês, no caso, que quiserem fazer intercâmbio no Japão. Vai ser em janeiro de 2019. Daí, se vocês quiserem saber mais sobre, vai lá no Instagram da World Study. Ainda dá tempo. Corre, porque pro Japão você precisa de visto, hein, gente? E daí vai ser comigo. Eu sei que não é pra Coreia, que é um país que tá super em alta, mas é pro Japão, gente. É um país do Naruto, do Pokémon. É onde tem Digimon na rua. Eu fico pensando, por que que as pessoas fazem mini cenoura? Será que, na real, quem faz essas mini cenouras são mini pessoas que fazem pra vender? Vender para essas mini pessoas, e daí acaba que foi descoberto pelo mercado negro, e daí a gente agora come essas mini cenouras. Okay. Agora eu vou abrir esse negócio, gente. Nossa, não preciso abrir. Ah! Eu não sei o que eu faço da minha vida, gente. Nossa, tá é muito amarelo isso. Será que isso aqui é corante? Eu não sei o que é isso, eu prefiro não saber. Daí eu pego esse troço aqui, que é um nabo amarelo, que acabou de... me sujar tudo e manchou minha camiseta, eu acho que não vai ter como limpar. Agora eu vou picar em tirinhas. Esse aqui é o mais fácil, porque ele já vem meio que pronto. Daí eu não preciso me esforçar muito. É tão bom você fazer as coisas sem esforço, né, gente? Agora eu deixo aqui na frente essas coisas que eu fiz aqui nessa tábua. Coloca assim, olha, tá vendo? Dentro desse negócio. Você coloca arroz, só que o tanto de arroz... Eu vou tentar baixar pra vocês verem, pra vocês não ficarem confusos. Vamos fazer com a mão, que eu acho que é mais fácil. Tá parecendo que tá feio, né? Mas é porque tá feio mesmo. Mas vai ficar bonito e vocês vão ter muito orgulho de mim. Você vai falar, nossa, Haru, muito obrigada por ter ensinado essa receita maravilhosa. Eu amei. Eu acho você uma pessoa que sabe fazer comida no YouTube. E eu tenho muito orgulho de você. Agora você pega os legumes e vai tacando, ó. Coloca numa fileirinha de um. Aí depois de você colocar a cenoura, você investe em outra coisa. Agora é o pepino. Aí você taca o pepino. Aí você pega gobô, que é essa raiz aqui que eu não sei como chama em português. Aí tem esse outro negócio aqui que é tipo uma alga marinha com... óleo de gergelim. Taca assim por cima pra dar um charme, né? Vocês estão vendo, gente? Agora você pega isso daqui. Aí você vai fazendo assim, ó. Grudou certinho. Abre. E a mágica vai... Olha, tá pulando uma cenoura pra fora, mas tudo bem. Aí agora a gente vai cortar pra vocês verem que eu sei fazer comida. O primeiro sushi, ele sempre vai ser feio. Mas é bom. Você tem duas opções. Uma delas é comer assim mesmo. Assim, ó. E a outra é você cortar pra ficar fofinho. Eu não sei cortar. Tá ficando feio eu cortando. Vocês viram isso? Olha isso. Eu fui cortar, não deu certo. Vocês querem que eu faça um mukbang?
com a ASMR. Eu amo mukbang, eu assisto muito mukbang, juro pra vocês. Nas minhas playlists do Instagram, em playlist não, dos meus vídeos salvos no Instagram, a maioria é mukbang, porque eu adoro ver as pessoas comendo. O barulho delas comendo, sabe, faz massagem no meu cérebro. Esse daqui é o sushi, gente. E eu vou comer ele pra você ver como ele é gostoso. Eu espero que vocês gostem também. Então, gente, eu não tenho muito mais o que acrescentar no vídeo de hoje. Eu acho que por hoje é só. Deixa eu ver se tem alguma coisa mais no Instagram que vocês pediram pra eu falar sobre. Mas sério, gente, é tão barato pra vocês fazerem. Quando vocês vão nesse restaurante sushi, vocês pagam uma fortuna. Só que, tipo, é muito barato pra fazer sushi. Você só tem que tentar, sabe? Experiências novas na vida de vocês, tenta aí. E então, até o próximo vídeo. Amo muito vocês. Um beijo. Um beijo hoje muito educado. Não é na boca que eu vou dar beijo em vocês, porque eu sou respeitoso. E...